Essa é uma realidade tremenda, a ponto que Jesus disse em João 14, verso 6, eu sou o caminho e a vida, porque ele ia ressuscitar. A verdade é que ele estava ali e ressuscitaria também. E ele era o caminho para a ressurreição eterna. Então não existe outro caminho, beco, vielas, não existe. Atalhos, não existe. O que existe é Jesus. O que existe é uma verdade nele concentrada. Essa verdade está de acordo com a realidade, de acordo com a exatidão, precisão e perfeição. Essa verdade está de acordo com a realidade que diz respeito às coisas atuais e eternas. Desde Jesus eu não conheço ninguém que ressuscitou. Ninguém. Essa verdade estava em conformidade com a franqueza, com a lealdade e a fidelidade dele para com o Pai em meio às tribulações, em meio às angústias, ao desprezo, ao descaso, em meio à certeza de tanta maldade que lhe viria, mas a certeza da morte, mas da vitória sobre a morte. Portanto, a verdade dele é soberana. Por quê? Porque ela foi acompanhada da sinceridade, da autenticidade e da pureza. Pureza é essa que permitiu a ressurreição. Nele não se achou pecado, nem na sua boca se achou. Então a morte não pôde ficar com ele. De maneira nenhuma. A morte não pôde retê-lo. Exatamente por causa da pureza. Porque ele manteve caráter, firmeza e certeza absoluta da ausência de contradição na sua conduta. Verdade é isso. Ele tinha nele o testemunho do Pai. Então ele tinha a ausência de contradição. E para provar aquela realidade, aquela verdade, ele enfrentou grande contradição dos pecadores contra si mesmo. Mas não mudou a sua postura. Não mudou o seu caráter. Não mudou os seus sentimentos. Não mudou de maneira nenhuma aquilo que ele cria. A existência da eternidade. A certeza de que ainda que ele fosse desprezado por todos os homens, o Pai estava com ele. O Pai nunca lhe deixará só. Essa é uma certeza que eu carrego. Em meio a tantas lutas, tribulações, eu sou um grande pecador, mas um pecador sincero, honesto, que não tem necessidade de mentir, me expresso numa única certeza. Minhas obras são feitas em Deus. Eu ando com a cara erguida. Eu ando com a minha face erguida, não tenho vergonha de nada. Então a minha pregação, ela é autêntica.